Eu atendi com muita satisfação ao convite do secretário-geral para vir participar desses diálogos de política externa. Eu acho que foi uma iniciativa muito feliz. Não me lembro de outras do mesmo tipo. E procurei trazer então a minha contribuição na parte que foi considerada em que eu poderia ser útil. Essa parte foi a seção Brasileiros no Exterior. Eu fui subsecretário-geral das Comunidades Brasileiras no Exterior, a sigla é SGEB, durante 3 anos, mais 3 anos e meio, e acredito que em função de ter sido o primeiro subsecretário e de certa forma ter lançado as bases de uma série de políticas que tiveram um razoável grau de inovação naquela época, eu acredito que por essa razão eu fui chamado a dar o meu depoimento. Esse depoimento eu achei que deveria centrar-se naquilo em que ele poderia ser de mais utilidade, que é contar um pouco do processo, como é que foi a criação dessa subsecretaria, da SGEB, essa unidade do Itamaraty, que não representou um acidente burocrático do organograma do Ministério. Foi mais do que isso. Foi uma mudança de paradigma da atividade consular no Brasil. Considerou-se naquela época que as comunidades brasileiras no exterior, que naquele momento eram estimadas em 3 milhões, com um nível de organização adiantado, estimou-se que elas deveriam ter no aparelho estatal brasileiro um correspondente, um interlocutor à altura. Altura no sentido do nível político, inclusive porque o Senado Federal, numa comissão parlamentar de inquérito sobre tráfico de pessoas e sobre a imigração, em seu relatório, tinha recomendado que o governo federal criasse em seu organograma um órgão político de alto nível para se ocupar desse assunto. O Itamaraty tomou a frente e criou esse órgão, foi a SGEB. Então, durante a sessão dos diálogos de política externa em que eu participei, eu tive a oportunidade de contar esse processo e de contar o que nós fizemos. As primeiras coisas que foram feitas por essa nova subsecretaria, os contatos com governos estrangeiros, onde havia situações de risco de populações brasileiras, como na Bolívia, no Paraguai, no Suriname, na Guiana Francesa. Contei também os episódios de negociação com a Espanha, com o Reino Unido, com a França, com vários países, sobre a circulação de brasileiros nos aeroportos das capitais desses países. E, finalmente, last but not the least, contei sobre a criação das conferências Brasileiros no Mundo. Foram 3 conferências, a primeira foi em 2008, e com a participação pela primeira vez, o governo brasileiro trouxe do exterior dezenas de líderes da diáspora brasileira e juntou-os no Rio de Janeiro com representantes dos 3 poderes, do executivo, do legislativo e do judiciário. E aí pôde-se fazer um grande diálogo das comunidades brasileiras no exterior com as suas autoridades e também de um diálogo entre as próprias comunidades brasileiras nos diversos continentes onde elas se localizam. Vieram representantes dos 4 cantos do mundo e eles, no Rio de Janeiro, julho de 2008, eles puderam se conhecer e trocar ideias.
trocar experiências. Foi um evento de grande, grande riqueza, talvez um dos mais importantes episódios de diplomacia pública do Itamaraty. Então, em resumo, foi essa a minha contribuição para a sessão Brasileiros no Exterior dos diálogos de política externa.